temos também connosco alguns alunos do Centro Educativo da Madeira. Bom dia, tu. Também temos aqui por trás de nós uma barraquinha. Eu, tu e nós, juntos no desporto sem drogas. Abre, Henrique! Cabeça! Vai, vai, vai! O portão principal temos um insuflável
Para neste dia da criança, toda a criança se divertir. Só para permanecer no insuflável, não poderá ter as botas de pitões. Na linha. Vai para frente. Vai, Henrique, vamos! Vai, já vai sair! Foi encontrado um relógio azul. O jovem que perdeu, eu tenho em minha posse um relógio azul. Pedimos à equipa do Juventude de Gaula, que está no lado das bancadas, por favor, se dirigir até ali à área da saúde, para tirarmos uma fotografia. Também temos ali ao fundo a equipa de animação para todos aqueles meninos que queiram pintar a vossa face. Façam a vossa brincadeira.
Atenção, senhores árbitros. Thank you.